Gente, tudo bem? Agora que eu vim falar com vocês, deixa o like no vídeo se não deixou até agora. E vocês virem, né, gente? Domingo de manhã, comecei o quê? Fizemos coisas. Lavei banheiro, né? Vocês viram aí eu tomando café da manhã. Eu comi o pão francês, gente, inteiro, mas quando eu resolvi gravar o vídeo eu já tinha comido, aí eu comi um pedaço de pão doce. Ó, banheiro, esse banheiro aqui, ele tá de molho. Vou deixar de molho até eu terminar de almoçar, quando a comida baixar. Depois eu venho enxaguar ele. Então ele tá com água sanitária também. Depois que eu joguei tudo sabão em pó, eu joguei água sanitária. Vou deixar ele aqui. E vocês viram, né? Esse de roupa. Aí, gente, tem que pôr lençol aqui que eu não coloquei ainda. Ó. Esse banheiro tá limpinho. Já enxaguei, já tudo bonitinho, ó. Ficou limpinho, cheirosinho. Ó, meu almoço, pô. Feijão, arroz. E aí, nós compramos um frango assado, ó. Tá vendo? Delícia. Aí eu vou comer já, ó. Aí eu lavei a alface. Temperei já com limão, sal e cebola. Meu prato tá aqui. Tem o feijão aqui, gente. Tá misturado com farinha. E Coca-Cola. Tem a laranja pra me chupar. E aí, sua pia tá bonitinha. Tem uma coisinha ali, mas depois eu vou arrumar. E vamos almoçar, ó, esse domingo ensolarado. Vamos comer, né, gente? Eu ia sentar no chão agora, achei que a cadeira tava aqui. Fofinho, tá a cadeira pra mim. Já terminei de fazer tudo serviço, povo. Ó, pia limpa. Gente, vocês viram aí? Eu fui fazer um pudim. O que aconteceu? O liquidificador, vamos falar mais rápido. Liquidificador. Eu não sei o que aconteceu aqui, que ele esbarrou, esses são os negocinhos preto. Aí ficou parecendo aqueles coisinhas de pôr no bolo, sabe? Aqueles confeitinhos preto, bolinho de rato que se fala. Aí eu falei, ah, deixa pra lá. Mas enfim, meu povo, coloquei o lençol na cama, ó. Aqui o chão eu limpei, gente, também. Ó, o chão tá limpinho, ó. Tudo limpo. Aí eu liguei o climatizador só pra dar um arzinho assim, sabe? Não que tá calor, gente, calor. Liguei só pra. Mas é isso, gente. Lá fora tá tão bonito o dia. Eu tô descabelada. Ontem eu fiz minha sobrancelha, ó, eu mesma fiz. Ficou bonitinho. Ó, sol lá fora. Tá bonitinho, né, gente, ó. Tá bem clarinho o dia. Eu vou editar esse vídeo agora. Bom, espero que vocês tenham gostado. Agora eu vou descansar, gente, porque não aguento mais ficar de pé pra lá e pra cá. E é isso. Vou beber água também, que tô com sede. Vou descansar, editar esse vídeo e assistir algum vlog de alguma youtuber que tiver postado. Eu limpei a sala também, ó. O chão, tirei poeira. Limpei tudo, gente. Eu só não mostrei porque, né? O vídeo ficou gigante. Eu joguei uma água em cima do carro também. E aqui também eu dei uma jogada de água aqui, assim. Pra lá também. Mas é isso, gente. Um beijo, espero que tenham gostado. O almoço foi uma delícia. A gente comprou frango assado. E foi arroz, feijão, como eu disse pra vocês. Foi uma delícia, gente. Chupei três laranjas depois que eu almocei. Peso, gente. Chegou a explodir. Tanto que laranja que eu chupei. Mas é muito bom chupar laranja. Ainda mais chupar, né? É bom, é uma delícia o suco. Eu sempre faço também, mas é melhor chupar, né? Beijo, gente. Eu lavei o tapete, ó. A mangueira, ó. Tá ali secando, ó. No muro ali, ó. Beijo, gente. Tchau.